todas as pessoas. Estamos aqui já nesse ânimo, nesse vigor do nosso processo conferencial, iniciando com as nossas etapas municipais. Então eu quero aqui deixar um abraço a todos os prefeitos, as prefeitas, os secretários e secretárias da assistência social, os gestores e gestoras envolvidos nesse processo, os nossos conselhos municipais da assistência social e também as entidades, os trabalhadores e as trabalhadoras e os usuários do nosso Sistema Único da Assistência Social. Portanto, é a gente nessa largada para fazer toda essa mobilização para discutir os SUAS que temos, projetando aí toda a nossa esperança, toda a nossa força para os SUAS que queremos. Estou muito feliz nesse processo de estarmos com a parceria com os nossos municípios para que a gente tenha, durante esse processo de mobilização, de estruturação da nossa participação social, as nossas etapas das conferências municipais fortalecida. É nesse locus do território que nós teremos a chance de ouvir os usuários, as entidades, os trabalhadores e as trabalhadoras da assistência social, para que a gente possa debater a nossa temática, os SUAS que temos e os SUAS que queremos. É nesse momento que cada um e cada uma poderá lançar a sua proposta de aprimoramento, de ampliação, de correção dos rumos que nós tecemos até aqui. Portanto, entrarmos nesse processo conferencial, depois desses 6 anos, que a gente pode dizer de desmonte da assistência social no nosso país, cortes de mais de 90% do orçamento, a gente celebra aqui a retomada da democracia e a retomada da possibilidade de fortalecimento do nosso Sistema Único da Assistência. Portanto, aqui nessa preparação, o Estado da Bahia, e já no seu processo de transição, que instaura, portanto, a Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social em nosso Estado, momento para avaliar, momento para propor, para aprimorar a nossa atuação em parceria e cumprirmos todos de mãos dadas, os nossos municípios, o nosso governador Jerônimo, o governo do Estado e também a nossa etapa nacional aí, orientada e também já anunciada pelo nosso presidente Lula e o nosso ministro Wellington Dias, que está aqui conosco, através também do nosso secretário André Quintão, todos nós irmanados, fortalecidos para que a gente escute a sociedade. E eu não tenho dúvida que para o nosso presidente Lula, para o nosso ministro Wellington Dias, a opinião dos baianos e baianas que conferiram essa vitória expressiva e retorno da democracia importa muito. Então vamos juntos debater os SUAS que temos e projetar os SUAS que queremos, consolidando, portanto, a atenção básica, a nossa proteção social, a nossa vigilância, para que cada vez mais, esse que é um dos tripés da Seguridade Nacional previsto na nossa Constituição, seja efetivamente cumprido, implementado a bem dos brasileiros e brasileiras e, sem dúvida, dos nossos baianos e baianas que mais precisam. Um trabalho que já está em curso, que a gente pode destacar justamente cofinanciamento regular e automático, já são mais de 80 milhões previstos em nosso orçamento para assegurar esse trabalho, além da todo o processo de decisão de gestão, para que as nossas equipes estejam em parceria, orientando os municípios, para que a gente tenha cada vez mais cuidado na nossa prestação de contas, enfim, e um processo transparente, rápido, para fazer chegar os serviços aos nossos usuários. Também destacando o nosso GD estadual, já lançado, já no compromisso do nosso governador Jerônimo, fazendo chegar esse fortalecimento aos nossos municípios. Portanto, o esforço para cofinanciarmos os CRAS, os CREAs, os nossos centros POPs, precisa cada vez mais ser ampliado. Esse tem sido o nosso foco de atuação, o compromisso dessa gestão do nosso governador Jerônimo, para que a gente possa seguir avançando. Assim como o debate extremamente importante do SUAS Bahia Mais Rural, também da nossa primeira infância no SUAS, são temáticas que estão colocadas para o contexto das nossas conferências municipais e que têm total apoio das nossas equipes aqui estadual, do nosso governo da Bahia. Então, o que nós queremos nessa pactuação é que a gente tenha as etapas fortalecidas no nosso município e que a gente chegue com muito vigor, com muita elaboração, com muita atitude na nossa conferência estadual, que acontecerá de 3 a 5 de outubro. Então, estamos correndo, mas ali com muita dedicação, para fazer tudo muito bem organizado, para acolher
todos e todas para acolher a Bahia na nossa 14ª Conferência da Assistência Social do Estado da Bahia. Vem com a gente, com força, participe, deixe a sua proposta, deixe a sua sugestão, porque ela é muito importante para todos nós.